Ali é pior que branco. Você não viu lá no canal lá que mostrei esse aqui? Sim, eu vi, só que eu não ia lá. Olha a saia. Thank you.
Rio de São Paulo que tá, vai fazer faculdade, tá querendo vender tudo. Tinha mandarim, carolina, tá, dorda, cisne. Grêmio de tudo fiado, vem buscar mês que vem você paga. Eu falei, não.